Sejam bem-vindos a mais um dia da comunidade, meus queridos. Estamos aqui com o Thiago aqui, sempre ajudando a gente nas gameplays aqui, nas lives também. E a gente tá andando nessa lua aqui, o sol tá rachando, como eu disse na live, temperatura de 33 graus com sensação de inferno. Tá quente. Porque tá quente pra caramba, não é mesmo? Primeiro shinezinho aqui da rua, né, 15 de CP, não é grande coisa. E o Thiago já pegou um shine de canto, porque o meu foi de Alola. É mesmo, é? E a gente tá rodando, tem uns 40 minutos pra começar o vídeo aqui, só pra mostrar pra vocês o shine. Será que tá tão difícil assim? Comenta aqui embaixo, quero saber se essa dificuldade toda tá só pra gente aqui ou tá pra vocês também. Então, 40 minutos, primeiro shine na rua, tá complicado. Vamos continuar rodando aqui, a gente vai fazer outras coisas aqui também, se aparecer raid. Tem um Arlo pra fazer ali também, que eu tô com um radar rocket aí. Então, bora continuar com o dia da comunidade, porque nós estamos precisando de água aqui hoje, vai ser tensa, hein? Sorvete, cara, água. Sorvete? Lógico. Açaí também, né? Também, é o combo todo. Então, beleza, vambora tomar uns negócios gelados, porque o Santuru de Alola vai derreter nesse calor. É, pessoal, o sol tá rachando aqui, mas não tá correspondendo o shine aqui, a quantidade de shine, né? Eu tô com 13 shine só até agora, a gente pegou 5 na live, depois eu peguei mais 2 em casa. Então, peguei o quê? 6 na rua só, já tem o quê? Quase 2 horas que a gente tá rodando aqui, 1 hora e meia praticamente. Eu peguei 5, eu tô triste, porque aí, eu nunca vi uma coisa pegou dessa. Pegou 5 shine. Thiago, que é o rei do shine, pegou só 5, né? E agora a gente vai fazer o seguinte, pra compensar isso tudo aí que não tá vindo nada, o Santuru de canto é verde, o shine dele, o Bagon shine é verde, então a gente vai fazer um quê? Um Arlo aqui, na esperança de brilhar pelo menos um Shadow Shine aqui, né? E a sorte? Porque a sorte eu acho que não tô gastando com o dia da comunidade pra gastar aqui, né? Vamos fazer a batalha aqui primeiro e a gente já volta pro resultado aqui. 5 shine é sacanagem. É sério, eu tô preocupado. 5 shine tá não. 5 ruim. Pronto, pessoal, batalha finalizada, né? Foi bem tranquilo aqui, né? O Arlo já foi pra casa dele, mas eu queria deixar registrado aqui, Thiago, que Ludinei e o Wallace são dois fanfarrões que não vieram farmar com a gente. Sumir, é. Ludinei já veio pro forró, não me responde no privado, não me responde no grupo. É inacreditável. O Wallace falou que tá com a coluna doendo. Ô, meu filho, calcitram B12, ó. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Paga nós. Machucou essa coluna sua, Wallace? Pois é, ó. Sincero. Pois é, você machucou como essa coluna, Wallace? Comenta aí. Quero saber, comenta aí. Mas assim, vamos deixar aí no ar aí pra vocês imaginarem o que aconteceu com os dois, né? É, tá bom. Vamos lá agora. O Shadow Shine, quem vai clicar é o Thiago. Vamos lá, Thiago. Clica aí pra nós pra ver se vai brilhar. Olha lá. Vai brilhar, brilhar? Não vai, não. Não vai brilhar. 232 eu acho que é muito ruim, né? A gente vai continuar o dia da comunidade. Opa! Aqui, porque eu vou te contar, o sol tá quente. Errou! E nada tá brilhando aqui não, viu? Nossa, burro. Mas eu errei 3 bolas no bicho, que beleza, hein? Tá bom. Parabéns! Mas vamos lá, né? Só tem nós dois mesmo, o importante é o que importa. Ah, pessoal, nessa parte aí da gameplay, eu não sei o que aconteceu e minha gameplay parou de gravar, então o microfone parou de gravar, o áudio da câmera é horroroso, não dá nem pra aproveitar nessa edição aqui. Então, vou fazer uma edição um pouquinho diferente, fiquem com a rede de Raichu de Alola diferentona. E aí, treinadores? E agora mais um capítulo de Raichu de Alola. Estamos indo no meio do compromisso, mas saltou no lago. Maravilhoso para tentar derrotar o nosso querido. Porque tem muita gente dizendo, cara, eu perco muito Pokémon, tenho que curar um, tenho que curar outro, mas de qualquer forma, rapaziada, o importante é o que importa. Vamos ver se a gente consegue pegar esse shine, porque eu não aguento mais. Mentira! Ai, mentira, velho! Então, eu vou estar lá, esse aqui, e sempre vou encher teu saco pra falar dele. Que a Niantic é uma das empresas mais bizarras que eu já vi na minha vida. Quê?
Ninguém se importa. O encontro com o Raichu de Alola e... Shinezinho agora bronzeado, de Raichuzão de Alola, que foi na praia pegar um bronze. Agora. Ah, Niantic! Fosco. Capenga. Manco. Anêmico. Frágil e inconsistente. É, pessoal. É uma coisa muito linda que aconteceu, hein? Fui eu! Felizmente, eu não tava gravando a tela porque eu cliquei sem querer e não vi que um ovo tinha chocado. Aí tava batendo papo aqui com o Thiago e tal. E o Thiago tinha falado assim... Cara, tô doido atrás de um Tyrogue Shine, não é mesmo, Thiago? Eu vou pegar ele. Você vai pegar, né? Porque olha só o que aconteceu. Na tela aí pra vocês, Tyrogue Shine, senhoras e senhores, do ovo de 5 quilômetros. Inacreditável, pessoal. Inacreditável. E bonito. Pode elogiar que é bonito. Bonito pra caramba. Aí eu vou ter que concordar com o Thiago. A caminhada valeu demais também. E o like aí embaixo vocês vão dar por causa desse Shine aqui, que é lindo, maravilhoso. Vai ficar assim, evoluir nem a pau juvenal. Coisinha linda ali na calçada, né? Verdinha. Nesse AR Plus bonito. Não. Que eu vou errar a bolinha. Vamos ver quantos que eu vou gastar pra acertar ele. Errei duas. Três. Ó, terceira acertei, hein? O Shine lá, hein? É pra ficar, hein? É pra ficar. Mas eu não vou mostrar nem o Shine pra vocês, não. A gente conseguiu uma coisa legal aqui que a gente vai andar agora pra conseguir chocar. O Shine é ruim, obviamente, mas é mais um Shine pra conta. E olha só o que aconteceu aqui, ó. Que demais! 9 ovinhos de 10 que já estão 600 metros que a gente andou aqui. Agora vai! É agora que vem o Shine, né? Vai. Agora vem Shine raro aqui. A gente vai rodar um pouquinho aqui em busca de a gente chocar esses ovos. Vambora lá que a gente tá só esperando a chocadeira. A galinha vai chegar a chorar isso aqui quando acha. Ah, meu filho. Prometido, né, Thiago? Estamos aqui com 9 ovos de 10 quilômetros que eu demorei o quê? Uns 2 meses para juntar, não tá aguentando mais, o último deu até trabalho aqui, mas compensou com aquele shinezinho de Tyrogue que a gente chocou antes, né? Então o Thiago já vai clicar aí nos ovos pra gente ver o que que vai vir aqui, vamos lá. Vamos lá, primeiro ovo de 10, muita expectativa aqui, muita dust, muito XP também. Darumaka não brilhou, queria o shine dele, eu não tenho, você tem? Fica até não. Você tem, né? Chundo ainda, né? Pois é, né? Ah, não. De novo? Ah, não, Niantic. Ah, não. 2 Darumaka, isso tá de sacanagem com minha cara. Ninguém se importa. Vamos lá, vai lá, Niantic, me ajuda. Olha, rapaz. Por que que não brilhou esse bicho? Não sei. Brock Ruff veio, mas não brilhou. Timbur não tem o Shine, continua não tendo. Que merda, hein? Não vai brilhar nada? Não! Depois a gente vai ver se vai vir algum, se vem algum 100% também, né? Quem sabe? Ah, não, cara. 3 Darumaka é trollagem demais. Não é possível. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais... Brilha, brilha, Niantic. Vai outro cachorrinho, 2 Rock Ruff. Não, cara, não brilhou. Não consegue, né? Vamos lá, vamos lá. Não sei, eu nem tô contando, acho que é o 6º ou 7º. O Rock... Rocky Ruff foi o 2, agora vem um Rufflet. Vamos lá, mais um aqui. Acho que falta mais 2, se eu não me engano. Outro Rufflet. Cara, não é possível. É o último, se eu não me engano, agora. Acertou. Era o último, hein? Era o último, hein? Torcida aí, ó. Ah, não, cara. 4 Darumaka é tristeza demais. Vou xingar no Twitter hoje, muito. Pelo amor de Deus, cara. Todo dia tem uma merda. Vamos lá, né? Ruim. Ruim. Oh, horrível. Ruim, ruim. 96 o cachorrinho aqui, hein? Eu não tinha melhor do que esse aqui, não. Por enquanto, esse aqui é o meu melhor. Deixa eu dar uma estrelinha pra ele aqui. Rocky Bruff 96. Glória a Deus. Ruffet ruim, ruim. E Darumaka ruim. A única coisa que salvou foi o Rocky Bruff 96 aqui. Infelizmente, eu limpei a bolsa. 10 ovinhos, veio muito Stardust. Mas nada de Shine. E falta 14 minutos pra acabar o dia da comunidade. Já já a gente faz o balanço final. Final do dia da comunidade, meus queridos.
Os brilhantes não deram muito a cara aqui pra gente, né? Não foram tantos assim, mas terminamos um dia bem quente, né, Thiago? Tava bem quente. Bafado, nem sem nenhuma nuvem, ficou o clima de sol o dia inteiro aqui. Então todos os Santiru de Canto estiveram bufados. E por falar em Santiru de Canto, a gente pegou 11 Santiru, eu vou deixar aí na tela pra você de canto, né? E 14 Santiru de Alola. Já evoluí alguns, vou evoluir até as 7 da noite que a gente tem pra pegar o ataque. E claro que o mais importante de tudo é esse Shine aqui, né? Shine que tá aí na tela pra vocês, que é o Shine de Tyrogue aqui, que inesperadamente apareceu num ovo de 5 km e naquela leva de 10 não apareceu nada que presta. Mas o ovo de 5 que é bom nos surpreendeu, né, Thiago? Pegou quantos, Thiago? 17 e um 100% de missão. 17 Shines e um de Alola 100% de missão, exatamente. Não chundou nada, não veio nada de IV tão bom assim. PVP também mais ou menos. Mas é isso. Agora eu quero saber de vocês aí, ó. Comenta aqui embaixo. Pegou Shine, não pegou Shine, jogou bastante, ficou em casa, o incenso tava como, né? Uma porcaria ficando parado, né? Mas na rua a gente constatou que o incenso tava muito bom, hein? Por incrível que parível, tava muito bom andando na rua. Mas, infelizmente, a gente pede a Niantic aí pra dar uma reformulada no incenso, voltar como era antes, porque nem em todo lugar a gente tá podendo sair sem máscara não, porque a pandemia não acabou não, viu, Niantic? Só esse recadinho pra você aí. É não, Thiago? Fora a questão de roubo, né? Fora a questão de roubo, tem gente que tem limitação, deficiente, não pode sair de casa, enfim, né? N motivos. E nenhum justifica a Niantic nerfar um incenso desse jeito, né? Pessoal, agora não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho de notificação, porque a gente tem vídeos novos aí praticamente todos os dias, terças e quintas tem lives na rua, live em casa, enfim, né? A gente vai ficando por aqui, vejo vocês no próximo vídeo live gameplay e até mais!